Fazendo pressão no Morro da Versa Zilina. A rocha, piá. Mais uma tentativa para subir o morro. Lá vem o brutão. Lá vem. Aí que lá vai, a rocha. Pegou no bico da pedra. Já ficou também, cunhado. Agora é frio, frio aqui. Ai, que molezinha. We'll be right back.
Música.